E aí, galera, beleza? Aqui quem fala é o Xisto. E bom, hoje eu trago aqui para vocês aí um update aí do gameplay que já fiz completo aqui do canal, né? Que é do jogo Heroes of the Storm. Sim, para quem não sabe, sim, eu também já fiz gameplay de Heroes of the Storm aí há bastante tempo atrás aqui no canal, né? E agora resolvi fazer, né, esse update aí do Heroes porque chegou bastante coisa nova relacionada ao jogo aí, né? E também houve algumas mudanças aí na mecânica do jogo que eu irei falar isso mais pra frente, né? E bom, antes de eu mostrar a novidade, né, que chegou no Heroes aqui, que é o modo contenda, né, que é o novo modo que chegou no jogo aí no dia 18 desse mês aí, né, 18 de outubro. E bom, antes de começar, né, aí a mostrar para vocês o modo contenda do jogo, eu vou mostrar aqui os personagens, né, que saíram, que foram saindo ao decorrer do tempo, né? Porque naquela época, quando eu fiz o gameplay do Heroes of the Storm, o personagem que era, digamos, novidade naquela época, né, era a Johanna, né? E obviamente, tipo, né, daquela época até aqui agora, já tem muito personagem, muita coisa nova no jogo, né? Bom, então vou mostrar aqui para vocês rapidinho aqui, né, os personagens novos, né? Já já eu mostro a parte ali do menu aqui do jogar também, né? Enfim, então vocês podem ver, né, que tem bastante pacote novo, né, montaria, né, ou seja, essa montaria que é exclusiva desse pacote, né? Mas antes disso, eu vou mostrar aqui os personagens que eu falei, né, tá aqui, ó, de acordo com a data de lançamento, né? Então vou passar aqui, ó. Essa aqui era a personagem na época quando eu fiz o gameplay, né, a Johanna, que era, digamos, a mais recente daquela época quando eu fiz o vídeo, né? Então, ou seja, de todos os personagens aqui do Açougueiro até o Samuro, né, que é o mais recente novo personagem aí, né, são aí personagens novos que lançou aí no jogo a decorrer, né, com o tempo foi passando e tudo mais, né? Um dos personagens que eu acho muito legal desses novos aqui é o Cho'Gall, que tipo joga duas pessoas no mesmo personagem. Eu achei muito muito foda essa jogada que eles fizeram com o Cho'Gall. E também para quem lembra aí, né, do Diablo 2 aí, o Zul ou Shu, né, você chama aí da forma que você quiser, que é o Necromancer, né, lá do Diablo 2, né, o clássico aí da Blizzard. Aqui no jogo, né? E um personagem muito bom, por sinal, também no jogo, viu? E também, né, claro, né, como a gente tem recentemente o Overwatch, né, já tem aqui dois personagens do Overwatch, né, que é a Tracer, né, e a Zarya. E se tratando de jogos clássicos da Blizzard também, né, tem um personagem aqui que são os Vikings perdidos, né, que é do jogo Lost Vikings aí, jogo antigaço da Blizzard, lá da época do Super Nintendo, na época que a Blizzard chamava Interplay, cara. Então, tipo, né, esse caso, né, pessoal aí, enfim, informações só para o pessoal ficar sabendo de onde surgiu o tal personagem, né. Bom, então, né, são todos esses personagens que vocês viram aqui, né, da Açougueira até aqui no Samuro, que é o mais recente, é tudo personagem novo aí que foi lançando a decorrer do tempo, né. Os visuais também, que são as skins, né, tem um monte de skin nova aqui, né. Quer ver, se não me engano, deixa eu ir aqui lá para pular lá para a página 5, que é aqui, ó. Aqui, digamos assim, é uma das últimas skins da Johanna, né, essa daqui, a Ceinturlan. Então, ou seja, dessa skin do açougueiro aqui de ferro até o primeiro aqui, né, é tudo skin nova, né, que também foi lançando aí no jogo ao decorrer do tempo, né. Cara, é muita skin assim que lançou, né. Aqui, ó, essa do Ardis aqui ficou muito maneira. Essa da Jaina também, Lunar, ficou muito legal. Aí tá aqui essa do Arthas aqui também, né, que fez lembrar muito lá do Guan Yu, lá do Smite, essa skin. Ficou muito foda. Essa do Asmodan também aí, do
cestinha, né, de negócio de jogador de basquete, que ficou muito da hora. Essa skin da Nova, né, personagem que já tinha no jogo aí desde o início, né, eles colocaram a Widowmaker, né, skin da Widowmaker na Nova, ficou também do caralho essa skin, ficou muito foda. Enfim, né, tem todas essas várias e várias skins novas aí. A gente também tem algumas montarias novas, né, você pode ver aqui, né. Se não me engano, naquela época tinha, acho que até essa aqui da Fera do Açougueiro, não lembro qual montaria que tinha naquela época. Eu sei que teve várias montarias que apareceram aqui no jogo, né, que são montarias assim de evento, né, que nem aquela montaria do pacote, né, que eu mostrei essa daqui no início, né, que você só consegue ela comprando esse pacote aqui, né. Enfim, então no restante, no mais, né, tá tudo igual aqui, né. Aqui é a área de pacotes, né, que eu já tinha mostrado lá na área de destaque. Os nitros continuam a mesma coisa. Aqui na parte de assistir, né, antes, quando você iria ver algum replay, coisa e tal, você só conseguia ver sozinho, né, e aquilo, você não conseguia voltar para o jogo, né. Agora você consegue voltar para o jogo. E também agora tem como você, além de só você ver, tem como você e mais outras pessoas assistir aí o tal replay, enfim, né, que você tem aqui na sua lista já gravada automaticamente, né. E bom, aí aqui em cima também, né, aqui no menu aqui em cima tem algumas coisinhas, né. Tem um relógio que eles colocaram aqui, né, que antes não tinha naquela época. Aqui, se caso eu tivesse algum nitro ativo, ia aparecer aqui, né. Aqui, bônus de primeira vitória, né, ou seja, todo dia quando você loga, independente qual modo, partida, coisa e tal, que você for jogar sua primeira vitória, você já vai ganhar um bônus aí, né, que antes é uma coisa que também não tinha. E aqui, no caso, é o bônus XP, né, quando você está jogando junto com um amigo, né. Antes, independente de quantas pessoas tinha no grupo, né, era tudo 50%, né? Agora mudou. Vocês podem ver ali escrito ali, ó, com dois jogadores está 25, 3, 33, 4, 42 e 5, 50, né? Aí fala também do modo de jogo, se caso vocês jogaram na Liga Heroica, ganha mais 25, na Liga de Equipes mais 50, né? E com Nitro ganha 100%, né? Eu particularmente eu preferia da forma trio, ou seja, independente da quantidade do grupo, era todo mundo 50% e ponto final. Era bem melhor, pelo menos na minha opinião, era bem melhor assim, né? Aqui no menu da parte de jogar, né, você agora colocando contra IA, no caso bot, né, você vai ter aqui o modo cooperativo, ou seja, é 5 pessoas online, no caso você e mais 4 online contra o time, né, que é de bot. Você pode escolher a dificuldade, né, do bot. Né, eu sempre deixo no Elite, que é o mais recomendado para realmente, se você quiser realmente aprender a jogar o Heroes, é o que eu mais recomendo, deixar no modo Elite. Ou então você pode jogar você, né, com um time todo bot também, jogando contra um outro time que também é todo mundo bot. E aqui no treinamento é basicamente, digamos assim, o tutorial do jogo, né. Aí aqui na parte da rápida continua a mesma coisa. Aqui, esse aqui é novo também, né, partida não ranqueada, ou seja, você vai jogar da mesma forma que é no ranqueado, porém, né, não é valendo nada, ou seja, digamos, um ranqueado casual, né, vamos assim se dizer, que também aí é muito bom para você treinar, né, se caso você quer jogar várias partidas ranqueadas com seu time ou grupo fechado, é um modo aí que eu recomendo, né, o pessoal jogar, dar uma treinada, para, enfim, o cara não ter nenhum tipo de raiva no ranqueado, falar que não conhece o mapa, blá blá blá, coisa e tal. Aqui no ranqueado continua exatamente a mesma coisa, né? Porém, se não me engano, mudou foi essa questão aqui das partidas. Se não me engano, acho que antigamente eu não lembro se era 10 partidas, né? Depois de 10 partidas jogadas, acho que era 3 partidas, né, jogadas que aparecesse o rank aqui. Agora é 10, né? Independente se você tá no heróico solo, com amigos ou em equipe, né? Mostra que agora também a temporada, né, que é uma coisa que não tinha antes. Vocês podem ver que está na segunda temporada, ou seja, quando chegar no finalzinho aqui, significa que acabou, né? Aí é a segunda temporada. E aqui mostra que, né, ver guia de modo ranqueado, ver placar do Grão Mestre, ação abrirá uma janela. Ah, tá. Eu não vou clicar justamente para não abrir uma outra janela e coisa e tal, né? E uma coisa também que no ranqueado, né, quando de acordo que você vai, né, a quantidade de vitórias, enfim, você vai subindo de ranking, né,
Você vai ganhando uma bordinha, né, aqui em volta onde está escrito partida 0 de 10 ali. Você vai ganhando uma bordinha, ou seja, quando o cara tá lá nos top rank, assim, tal, ele fica com umas bordas toda fodona, bem, bem louca mesmo e tal. E claro, né, se você joga, né, ranqueado com muita frequência e antes do rank resetar, né, você termina com um rank alto aí, é claro que também você ganha aí várias premiações, tá? Isso aí são informações que no próprio site lá do Eros fala, tá? Depois que eles deram uma mudada aí no ranqueado do jogo, né? Ou seja, você ganha uma montaria que você ganha, consegue ganhar só no ranqueado, ganha gold pra caramba também, enfim, né? Aqui é o modo contenda, que é o modo mais novo do jogo aí, né? Que é justamente, né, o vídeo é justamente sobre esse modo aqui, né? Só que antes de eu falar sobre esse modo, eu vou mostrar os mapas novos, né, que chegaram aí no jogo, né, aqui no personalizado. Ou seja, naquela época, se eu não tiver enganado, os mapas que tinham, naquela época quando eu fiz o gameplay, né? Se eu não tiver enganado, acho que tinha até o Templo Celeste, só até esse mapa aqui, né? Ou seja, era aqui do Bahia até o Templo Celeste, né? Então, ou seja, dos mapas normais, assim, competitivos do jogo, né, e tal, é dessa da Tumba da Aranha Rainha até a junção da Ogiva aqui. Ou seja, tudo isso aqui é tudo mapa novo, né? Esse mapa que tá aqui, a Arena do Algoz, ele também é um mapa novo. Porém, esse mapa aqui é um mapa que é só da contenda, tá? Claro que dá pra você jogar nele no jogo personalizado, né? Mas esse mapa aqui é só da contenda. Então, por isso que ele tá atrás aqui do Bahia. Porque o, né, esse mapa do Bahia, daqui pra frente, tudo já é mapa competitivo do jogo, né? Bom, então vamos lá para o modo contenda, né? Contenda, né? Bom, o contenda, galera, para quem já jogou o Hearthstone, né, que é o jogo de cartas da Blizzard aí, aqui funciona mais ou menos no mesmo naipe de lá, da contenda de lá, né? Ou seja, toda semana vai mudar as regras da contenda, ou seja, ninguém sabe como vai ser, enfim, né? É uma regra aleatória, toda semana muda, né? Vocês podem ver aqui que começou no dia 18, né? Que fala aqui, ó, dia 18 de outubro de 2016, parará, né? Tá falando até o dia que vai aqui o evento, né, que é o dia 28. Aí aqui já tá falando, né, melhor de 3 rodadas na Arena do Algoz. Vence a equipe que ganhar 2 rodadas, né? Vence quem fizer 100 pontos, né? Aí fala que Algoz vale 10 pontos e heróis e inimigos valem 4 pontos. A seleção é restrita, né? Aí tá até falando aqui, ó, escolha um dos 3 heróis selecionados aleatoriamente, você só tem 30 segundos para escolher. Ou seja, vai surgir 3 heróis lá, 3 personagens qualquer, enfim, você tem que escolher um desses 3, né? É assim que tá a regra essa semana, né? Porque como eu falei, toda semana muda, né? E as informações adicionais, que obviamente é bom saber, né? Os globos de regeneração, né, de vida, ficam 2 vezes mais fortes, mais potentes, né? Ou seja, cura bem mais do que o normal. E é uma pequena chance de todos os jogadores, né, jogarem com o mesmo herói. Ou seja, pode sair o mesmo personagem no mesmo time e tal, 2 ou 3 vezes, enfim, né? Mas aquilo, né, é bem de vez em quando. E claro, obviamente, né, você tem a recompensa, que no caso é semana, você ganha aí 1.000 de gold, né, e ganha esse retrato aqui da contenda, né, que é a foto aí com a cara do Algoz, né? Ou seja, depois, no caso aqui, você tinha que jogar 3 partidas, né, aí para completar essa missão aqui, tá ligado? Ou seja, só jogar 3 vezes, independente se você perdeu ou ganhou, você jogou 3 vezes, você ganhou aí sua recompensa, enfim, essas coisas. Então, galera, eu vou dar um pause aqui, né, para poder achar uma partida aí e já já eu volto. Bom, galera, já tô aqui na seleção de personagem, né? E bom, é assim que funciona, que tá a regra essa semana, né? Bom, deixa eu ver aqui. Eu vou com o Nazi, eu ando melhor com ele. E é basicamente assim, cara. Você é uma arena, né? É como se fosse a arena do Smite, pra vocês entenderem melhor, né? Ou seja, você tá num círculo lá, né? Uma arena fechada, bem pequena. E aquilo é porrada, tá ligado? Obviamente tem um objetivo a fazer, né? Que nem no caso você matando Algoz. Para a arena. Que nem no caso você matando Algoz, você A ganha 10 batalha pontos, né? começa em 10 segundos. Enfim, é isso, cara. É matar play e matar Algoz, entendeu? Aí vence quem fazer 100 aqui no placar em cima, né?
E vocês podem ver, tipo, não tem level, né? Você só escolhe o ultimate e acabou, né? Mas é aquilo, isso é a regra dessa semana, né? Porque pode ser diferente semana que vem, então. Então vamos que vamos, né? E um detalhe, né? Lembrando, pessoal, que o servidor da Blizzard continua sendo NA, né? Ou seja, a chance de você cair com algum cara lagado e essas coisas, sim, continua grande ainda. Que a gente vai perder já. O cara pegou o Samura e não sabe jogar com o Samura. Aí aqui na contenda, galera, é só contra player versus player, tá? A não ser que você faz uma custom lá e coloca, né, o seu time para jogar contra bot, né? Mas a contenda normal é player versus player mesmo. Carai, tio. Eu vou morrer, mas você vai junto, seu filho da puta. Nossa, quase. É, os personagens do time inimigo tá bem melhor, né? Do meu time. Ah, e um detalhe, se caso o pessoal do time inimigo destruir a sua fonte para recuperar vida, que é essa aqui, você pode voltar pra sua base, tá? Aí no recal, voltando andando normal. E até recomendo que, tipo, lá você recupera a vida de uma vez, assim, bem rápido mesmo. Esse aqui já perdeu feio, de lavado. Sai, sai. Então é basicamente isso a contenda, cara. Tá vendo? Você recupera a vida rapidaço. É dois palitos ali, você recuperou a vida. Morreu. Nossa, o cara não morreu. Sai! Virada, né? Sua equipe chegou à metade. Aí um detalhe, tá? Ao decorrer da partida, os algozes sempre mudam de posição. Ficou preso. Ah, era clone, filha da puta. O Samuro, cara, ele é um personagem muito bom. Ele taca tipo dois clones de uma vez, velho. Esse personagem que lançou pra agora aí. Tei aqui. Ah! É clone, filha da puta. Tipo, o meu time, o pessoal tá jogando bem, assim, até pra matar o pessoal adversário. Mas o foda é que. Pessoal, ao mesmo tempo que eles estão jogando bem, estão vacilando bastante também. Aí. A ult da marreta aqui. O inimigo vencer a segunda rodada. Peço desculpa aí se você estiver escutando algum barulho aí e tal, que é complicado mesmo.
Taicos, Caeltas. Um herói abandonou a batalha. Porra, o cara pegou um Green Mini, cara. Vou ter que pegar o Caeltas. Um herói voltou à batalha. Fora que tem um nega aí que tá caindo toda hora no jogo, né? Heróis, prepare-se para a arena. Fênix, óbvio. Quando você tem algum, quando você, tipo, você tem algum personagem para escolher, né, que tem algum ultimate que dá dano em área, galera, nesse modo da contenda é muito bom você escolher pra, nesse, dependendo, né, do personagem, que eu peguei a Fênix justamente porque ela dá dano em área. Nossa, excelente, Crono. Caraca, tem um Tychus aqui. Nem vi, mano. Um herói abandonou a batalha. Ixi, Tychus, eu tô tendo que sair vazado. Um herói voltou a batalha. Isso. Os caras tá querendo destruir a fonte já, ó. Morreu, filho. Nossa, não morreu, velho. Porra, time. Não fode. Esse aqui tá dando trabalho, hein? Morre, destruição. Oh, não. Ah, eu morri, mas levei. Esse aqui tá bem pau pau, viu? Ah, não. Nossa, nem vi que me matou. O problema da galera que joga é isso, o pessoal esquece do objetivo, cara. O pessoal quer só matar a player. Só pra falar, eu matei teto, safado. Aí vai, esquece do objetivo. Os caras toda hora matam o nosso algoz, você pode ver lá. Já estamos 72. Três vezes que ele matar o algoz da gente aí, já ganhou o jogo. Carazinho, que ele veio aqui pra morrer, né? Nossa, o boss ele vem logo em cima de mim, velho. Ô, filha da...
Oi. Morre aí. Sua equipe está perto da vitória. Vamos, time! Boom! Vai, time, vai. Tá quase ganhando. Nossa. Ah, fodeu. Puta merda, a gente tá ganhando por pouco. Mata o táxi, mata o táxi. Filha da puta. Aí, carai. 1-1. Bela luta, heróis. Estão empatados. Caraca, velho. Foi por pouco essa. Putz, cara. Quem que eu pego agora, mano? Na Ultra, na... Tá sadar. Tá vendo? O foda desse modo é isso. Às vezes vem personagem de bomba, às vezes também vem uns personagens que... Só por Deus, irmão. Eu não vou fazer barreira não, porque aqui o negócio é dar dano. Mate os algozes e derrote o inimigo. Você joga muito pro lado defensivo aqui, você não arruma porra nenhuma. Nossa, o... Deu, morri. Nossa, esse GG tá tomando de 22-0 já. A luz, a luz, a luz. Deus. Nossa, eu tenho que sair daqui. Peraí, só fazer um negócio aqui no meu mouse que é...
Agora sim. Caraca. Sua equipe chegou à metade. Ai, porra. Essa ult do Nazibo aqui desse bicho é muito chato, cara. Caraca, time boa. Morre. Seu buceta. Vai, time, vai, vai. Sua equipe está perto da vitória. Nossa, se a gente matar um player, a gente ganha. Ganhamos! Yes! Caralho! De virada, maluco. Então, galera, tá aí. Eu sei que não falei muita coisa durante a partida, porque realmente, né? Tipo, é muito frenético. Mais que eu joguei meio lagado aqui, mas é assim mesmo. Então, galera, é isso aí que eu tava querendo mostrar pra vocês, né? Essa nova, recente aí, atualização do Heroes of the Storm, né? Do modo contenda, né? Como eu falei, né, o jogo ele, sim, ele ainda continua com o servidor norte-americano até hoje, tá? Ele não tem servidor BR, então, ou seja, a probabilidade de você jogar às vezes partida lagada, essas coisas, sim, ainda é muito alto, tá? Mas né, esse modo novo que chegou aí era o que eu realmente estava querendo mostrar para vocês aí, né? E enfim, então galera, muito obrigado aí que assistiu até o final, valeu, falou e fui-se.